Bem-vindos à Grã-Bretanha e ao grande circuito de Silverstone para o GP de hoje. O circuito de Silverstone, com um trajeto de 5,8 km, é um dos mais longos da temporada, com 18 curvas no traçado atual. Com velocidade média das voltas em cerca de 233 km por hora, ele também é uma das pistas mais rápidas do ano. Prestem atenção nos carros acelerando na Hebe e na Copse para a direita. Anthony Davidson também se junta a nós na cabine de transmissão hoje. Vamos falar sobre Nunes. Ele conseguiu uma grande vitória na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? É sempre bom chegar a um grande prêmio em um bom momento. Mas você precisa se basear muito mais nos resultados dos treinos livres e da classificação. É ali que você vê realmente se vai encaminhar bem o fim de semana. Estamos a poucos minutos da largada. Então, vamos dar uma olhada no grid de hoje. Nunes se alinha na pole. Lewis Hamilton está ao lado. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Verstappen, Albon, Sebastian Vettel e Pérez, Ricardo, Norris, Leclerc e Carlos Sainz, Stroll, Ocon, Daniel Kvyat e Grosjean, Magnussen, Gasly, Kimi Raikkonen e George Russell, Giovinazzi e Nicolas Latif. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. Depois da pontuação na corrida passada, vamos tentar manter a boa tendência. Certo, as verificações de sistema estão ok. Precisamos nos manter na formação e, por favor, comece a esquentar o carro. Faça os pneus e os freios trabalharem. Queremos que eles fiquem aquecidos até o fim da volta. Fique de olho nas luzes. A sequência de largada vai começar assim que o grid se formar. Prepare a embreagem. Hmm.
nada. Belo começo. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Chuva daqui a 10 ou 15 minutos.
distância do companheiro de equipe atrás de você é de 2,4 segundos. Vamos usar o botão de ultrapassagem e queimar parte dessa energia. Thank you.
Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 4,1 segundo. Achamos que pode ter chuva, tempo estimado de 15 minutos.
folga mais rápida da corrida. Continue assim. Acho que a chuva vai chegar logo. Vou manter você informado conforme as condições mudarem. Algumas informações sobre o Vettel. Ele está com problema no carro, vai ficar lento. Ainda temos energia de sobra. Use o botão de ultrapassagem. Acho que você vai começar a perder a aderência nos pneus logo. Thank you.
estamos satisfeitos por estarmos com os pneus certos agora. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 9,9 segundos. Situação ideal, mas acho que ainda não temos motivo para trocar de pneu. Acesse seu BMF para uma nova opção de estratégia. Entendido. Lewis está no pit lane. Ele está nos boxes.
Vai, agora! Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Os oficiais da prova agora desligaram o DRS. O DRS está ativo agora. Mais 10 minutos até a chuva diminuir, fique alerta. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 8,2 segundos. Está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem.
Você está abrindo aproximadamente meio segundo por volta. Agora é hora de cuidar do carro. Eu sei que essas condições parecem terríveis, mas a água está drenando bem. Acho que os intermediários vão continuar sendo a melhor escolha por mais um tempo. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 9,3 segundos. As condições só estão piorando. Cuidado com a água parada. Uma volta acima da meta de combustível, você pode forçar mais o motor.
use mais o botão de ultrapassagem. É hora de gastar parte dessa energia. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 11,2 segundos.
Você está lidando bem com esse tempo? Estamos vendo a quantidade de água parada na pista. Por enquanto, achamos que é seguro continuar com os intermediários. Forte deve continuar por um tempo. Parece que não vai sair daqui tão cedo. O combustível está mesmo muito bom. Você está controlando bem. A situação dos pneus está interessante, mas acho que é melhor continuarmos com o que temos agora.
vamos usar o botão de ultrapassagem e queimar parte dessa energia. Certo, tem piloto nos boxes trocando para os pneus de chuva. Se precisar, venha para os boxes para trocar os seus também.
distância do companheiro de equipe atrás de você é de 16,6 segundos. Uma volta de combustível extra. Meta de combustível, mais um. A previsão indica que a chuva vai diminuir nos próximos 10 a 15 minutos. Você deve começar a ter mais aderência quando a água parada sair da pista.
Ainda temos energia de sobra. Use o botão de ultrapassagem. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Cuidado em todo o percurso, carro de segurança na pista. Fique de olho na diferença de tempo, precisamos mantê-la positiva para evitar uma punição. Devagar, mantenha a diferença de tempo positiva. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Está melhorando, mas ainda temos muita água parada aí. O melhor é você continuar com os intermediários por enquanto. Aproximando-se do carro de segurança. Você é o líder, então não ultrapasse. Fique atrás do carro de segurança.
Estamos nos aproximando do carro de segurança. Não ultrapasse. Você é o líder. Siga o carro de segurança. A chuva está diminuindo um pouco, mas a pista ainda vai ficar molhada por um tempo. O carro de segurança vai entrar nos boxes nesta volta, carro de segurança fora da pista nesta volta. Você vai controlar o ritmo na relargada, mantenha-se constante até o carro de segurança chegar aos boxes. A carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem.
Restam 10 minutos de chuva. Depois o tempo deve abrir. 10 minutos. Está secando, mas vai demorar um pouco para acabarem as poças no traçado. Nem comece a pensar nos slicks ainda. Restam 5 voltas de combustível.
Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Esta é sua última volta, a última volta da corrida. Vamos conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a 1 volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. Ótimo trabalho, você fez tudo o que queríamos hoje. E mais um grande prêmio vai chegando ao fim com uma vitória fantástica da Mercedes. O que você acha, Anthony, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Bem, esse carro se aproveita muito das condições que tivemos hoje. É um acerto muito equilibrado em pista molhada. E com ele, os pilotos têm confiança para partir para cima. Com essa confiança, você acelera antes, freia mais tarde e avança bastante. A Mercedes está no topo novamente depois de um fim de semana excelente. É muito bom vê-los no topo do pódio mais uma vez.
Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. Nunes aumenta sua liderança no campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Para mim, sem dúvida, foi o Lewis Hamilton. O multicampeão mundial pode ser a escolha óbvia do momento, mas não dá para dizer que ele não merece esse título. Vamos dar uma olhada em como está a situação no campeonato de construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo!